Meu amigo e o do Live. Salve, galera, beleza? Aqui é o do Matheus. E bom, galera, hoje eu vou fazer um desafio. Tente não se assustar com o som do sistema solar. Com o som dos planetas do sistema solar, galera. E galera, a gente vai ver aqui junto, galera, pra vocês. E lembrando, galera, ele que a Junior também tá gravando o mesmo vídeo que eu tô E aqui. ele também tá gravando, galera. Passa no canal dele, se inscreve no canal dele. Diga lá nos comentários. Vim pro Edgar Júnior. Bora começar, galera. Bora, 3, 2, 1 e apertei. Apertei também. Primeiro vamos começar com Mercúrio. Vai, vou até aumentar o volume aqui. Vou aumentar pra vocês. Olha só ouvir. Que som é esse? Nossa, cara, isso é um avião. Galera, parece um... Agora pra cima. Essa parte aí... Isso não me deu Pra medo. mim, eu acho que botaram um som de um leão e colocar. Agora, vendo, você sabe? Ah, Eu esse tenho é- medo, eu esse- tenho medo. Não, medo. Norte que dá mais. Ó, ele fica parado. Você vê que ele para. Ele faz um som e daqui a pouco para, aí daqui a pouco volta. Não deu muito medo. A Agora terra. a terra, galera, agora a terra. Esqueci aqui assim, né? O som dele Isso aqui é o som de terra. acho que é o outro lado. Não sei direito. Pra mim tá de longe. Vamos agora para Marte. Marte, agora isso aqui dá medo, galera. É de longe. Ah, isso dá medo mesmo. Tá parecendo só de fantasma, mano. Pra mim tá parecendo... Eu não quero nem... Eu vou até ficar longe. E a gente vai fazer outro vídeo desse, cara. Só que a gente vai fazer um vídeo mais assustador que esse. Júpiter, ele dá medo. Mais ou menos. Daqui a pouco chegar em Saturno. Júpiter não deu muito medo. Não, um pouquinho. Eu não tô sentindo medo, não. Tá parecendo que tem alguém cantando. Não, pra mim tá parecendo o som de gás. Alguns astrônomos Pra falam mim que tá é... parecendo o som da assombração. Pra mim tá parecendo som de hidrogênio metálico. Pra mim tá parecendo o som da assombração, assim, de aquele Aham. que coloca o negócio. Saturno, agora é o Saturno. Chegou esse aqui da... Saturno. É Júpiter de novo. Ah, são dois sons. Eita, foi mal. Mas é o que acontece, galera. Agora Urano. Urano. Ainda bem que passou o Saturno. Oxi, que estranho esse som. Ele é todo azul, galera. É porque ele é todo de gelo, tá? Ele é um planeta gelado. Mas tá parecendo um som de nuvem voadora de Goku. Sério? Tá igualzinho. Pra mim tá parecendo alienígena. Tá parecendo alienígena, sabe? Na nave. Agora Netuno. O último planeta. Tem o Plutão, né? Tem um Plutão ainda, O galera. planeta não é... Olha, tem o Sol, tem a Lua. Plutão não é considerado um planeta, porque ele é muito minúsculo. O planeta não. Olha o som do Netuno. Ah, não foi bem não. Ele faz um som de gelo e vento. Ó, como que é o sistema? Vai pegar. Ah, não tem medo não. Eu achei o Saturno pior. Eu achei o Saturno, galera. Estamos em 3 e 10 minutos de Agora vamos em Plutão. vídeo. Plutão. Tá chovendo. Tá parecendo som de chuva. Tá parecendo som de vento. Som de chuva. Aí, ó. Tá tocando. E agora tá tocando a música. Não sei como. Parece uma trombeta, né? Parece. Isso aqui tá dando medo. Jesus tá Brincadeira, entendeu? Mas... É brincadeira, não, é verdade. Agora pode ser verdade, não sei direito. Ninguém sabe direito, né? Sabe? Então, é a lua. A lua não faz medo, não. Oxi, que estranho esse som. Como tá dando... Parece som de... É tipo... Alguém gritando no espaço. Falar em lua, já tô vendo ela daqui, galera. Mas E ela tá parecida, só que ela tá no Vem o... Agora é o sol, galera. Vamos ouvir agora o som do sol. A última estrela, né? Porque não é planeta. Olha o som. É porque ele é todo feito de magma. Ele faz o som de magma. Porque ele... Magma... Lava, Mas- pra quem não sabe, ela perde aquela coisa assim. Como posso dizer, substância que sai do vulcão. Galera, Coisa. Ah, vocês estão vendo? Isso é lava. Vocês estão
Agora o som do buraco negro. Buraco negro. Galera. Aqui. Pera aí, Já vai encerrar mesmo. Galera. E galera, esse vídeo acabou, galera. Se vocês gostaram do vídeo que a gente fez aqui, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe seu like aí, galera. Galera, e galera, se vocês quiserem que a gente traga um vídeo explicando sobre os planetas, só deixe pelo menos uns 5 10 likes. 10 likes. Porque a gente ficou decepcionado no outro vídeo que você não deixou nenhum like, galera. Mas deixa o like, a gente promete pra vocês. Mas deixa o like, a gente promete pra vocês que a gente traz mais então, vídeos legais, sem mais enrolação, deixa o like, se inscreva, compartilha, ativa o sininho. Então, bora encerrar o vídeo. Passa no canal dos amigos da gente, galera. É isso, galera. Falou. E fui!